Descrição do vídeo tem a lista completa 480 hinos cantados com letra. Curta o nosso vídeo, inscreva-se em nosso canal para receber vídeos toda semana. Comente o que achou desse vídeo e onde você mora. Deus te abençoe. Boa noite, pessoal. Tô aqui marcando vocês. Marcando. Pronto. Marcado todos. Boa noite, pessoal. Amém, irmã. Deixa eu colocar a câmera aqui. Boa noite a todos. Ó, o risco é esse aqui, tá? Da apostila. Olha ele aí. Então, deixa eu aguardar vocês aí um minutinho. Até chegar todo mundo. E eu vou separar aqui, ainda não escolhi a cor. Eu vou com essa cor. Que eu dei a cor rosa seco. Rosa lilás seco. Com pitaia, lilás seco e berinjela. Cadê a cor berinjela? Berinjela. Uva. Vamos lá? Vamos pintar? Gente, hoje vou pintar uma flor bem forte, cor bem forte. Tá bom? E vamos fazer uma sombra logo para ele, um esfumado. Eu vou pegar aqui meu pituá.
e vou pegar, tá certo? Um verdinho aqui qualquer para o esfumado. Vou pegar o kiwi para fazer um leve esfumado. Ó, tiro o excesso na mão. E vem. Hoje eu tô pintando na sacaria. Não vou alongar tanto assim meu esfumado. Boa noite. Pessoal, eu tô com verde kiwi, tá? Mas você pode pegar o verde maçã, verde, outro verdinho, né? Uma cor fria. Vamos lá? Vou pintar essa folha. Pegar aqui para pintar ela um pouco mais rápido. Vou pegar um pincel grande. Vou umedecer elas com diluente. Vou usar diluente e vou umedecer essas folhas. Começar por essas aqui de baixo. Olha lá. É, da apostila, tá bom? E deixa eu mostrar novamente. É essa rosa aqui da apostila. Tá bom? Vamos lá, pintar ela, dar vida a ela, dar volume a ela. Verde pistache, verde oliva e rústico. Se não tem o rústico, vai com o sépia. Pego aqui, ó, preencho. Nada. Vou preencher mais duas. Clarear diluente. Eu tô usando um pouco de diluente. Olha lá. Ou pode ir sem nada, tá bom? Pode ir sem nada ou pode ir com clareador. Ó. Eu acho o diluente melhor que o clareador. Pronto. Feito isso, ó, preencher bem. Feito isso, verde oliva. Oi, Maria de Fátima, tudo bom? Olha lá. Pego aqui pouquinho de verde oliva nessa parte de baixo, ó, e dou uma subidinha aqui no meio, tá bom? Vamos lá, ó. Pego aqui, tá, ela por baixo, venho aqui no outro lado também e dou uma subidinha aqui no meio.
Vamos lá. Pego aqui. Tá bom? Dou uma subidinha aqui no meio. E venho aqui do outro lado. Olha lá. Do pistache, é mais próximo dele, eu acho que não tem. Mas pode ir, vai com, se tiver o kiwi, pode ir até com ele. Ou com o verde musgo claro, tá bom? É, o verde musgo claro. E vou agora clarear. Vou pegar um pouquinho do verde soft. Professor, eu não tenho soft. Então vai com o marfim. Tá bom? Aonde eu vou clarear? Essa parte, ó, que tá... Tá vendo que tá sem cor. E vem aqui um pouquinho também. Ó. Pouquinho aqui. Venho aqui. E aqui. Ó, pra separar aqui, vou dar uma leve, já uma leve clareada. Mas depois vai vir outra cor, tá bom? Tipo aqui. Vamos lá, vamos finalizar as de cima. Hoje eu vou preencher elas todas. Pego o clareador. Diluente, perdão. E molho a minha folha. Molho, umedeço, né? Pego o pistache. Gente, o pistache... Ele combina para as cores mais fechadas. Inclusive, eu estava explicando isso no outro grupo. Para as cores mais fechadas, ele combina com oliva e descendo para essa parte do sépia, tá bom? Já o verde folha, o verde, esses verdes assim, verde maçã, verde folha, combina com os verdes mais abertos. Por exemplo, verde musgo, verde pinheiro, né, ó, o pistache, não, já combina com verdes mais fechados, tá bom? Então aprendam essa dica que eu vi, tô avaliando ainda as rosas de vocês, vou avaliar todas elas, e eu vi algumas folhas muito gritante. Estamos falando de rosas, rosa você, perdão gente, rosa... Você, quando vai pintar uma rosa, você já tem de ter a delicadeza do peso do nome rosa, né? Que é coisa delicada, alguma flor que se diferencia das outras, já por sua delicadeza, né? Isso, então procure sempre assim, ó, folhas mais acentuadas. Folhas mais fechadas. O bandeira é muito gritante, Rosângela, muito. É um verde, olha, pra ser bem sincera,
Eu só uso verde bandeira, sabe em quê? Pra Natal. Aquelas flores de Natal, pode gastar o bandeira neles, porque ele não é muito forte para outro tipo de pintura. Eu acho muito gritante. Ele é aberto também. Ele combina com verde, com a verde folha, tá bom? Ele é da classe do folha. Olha lá, pega agora o oliva. Né? Isso mesmo. Veronese também é aqueles. Eu mal uso esses verdes, tá? Eu tenho eles aqui, mas é verde muito forte. Pode ser que ele combine com alguma flor do campo, tá bom? Florzinha do campo, uma flor que você quer ela bem alegre. Mas com rosas eles não colam, não. E agora, clarear. Um pouquinho aqui e venho mais abaixo desse outro lado. Olha lá. E agora vamos queimar essa folha. Tá bom? Vamos queimar. Você pode ir com zero. Pincel zero. Eu vou queimar ela com o rústico. Que você pode queimar com sépia. Ó. Pego tinta na ponta do meu pincel. Eu vou com esse. Você pode ir com zero. Vem aqui fazer a linha do meio. E fazer os meus talos. Que é como eu falei, você pode fazer com zero, zero. E vou queimar o contorno dele, ó. Pego aqui um pouquinho, ó, queimo também a parte de baixo da nossa folha. Um pouquinho aqui e queimo essa parte de baixo. Vamos lá, ó. Aliás, vou queimar logo, tá? Você queima logo aqui um pouquinho. Separar aqui ela. Você dá logo uma queimada. Menos que o oliva. E já venho fazer. A paz de Deus. Na descrição do vídeo tem a lista completa. 400... Sépia. Pode ser o sépia.
quiser virar a pontinha, tá? Pode virar com o próprio rústico. Pego ele aqui. Queima as bases aqui, né? Separando uma da outra. Olha aí, que lindas. Serve. Só que eu acho assim, ele muito aberto. O verde muito abertinho, mas serve. Depende da combinação. O Rosângela, pode com o sépia, tá bom? Vamos lá, vamos para a rosa. Mas antes eu vou pegar onde tem as florzinhas, pouquinho do rústico. Ó, onde vai ter aqui as nossas flores. Colocar a florzinha ali. Por quê, professor? Essa cor tão escura, o senhor tá fazendo isso? Ela é escura justamente por isso. E as flores eu vou botar branca. Então, a cor, o branco na cor escura, o que é que acontece? Ô, Gilda, eu ainda não sorteei, não, tá bom? Ainda vou, quando eu for sortear, eu vou fazer uma live e vou divulgar no Face. Tô esperando só as notas... Pra divulgar o concurso logo, agora essa já era pra ter divulgado. Tô só esperando computar as notas de todo mundo. Para poder soltar a máquina. Olha lá, vendo com o próprio rústico, tá bom? E agora, vamos para ela. Rosa, vamos procurar as pétalas soltas, já tô vendo uma, tô vendo duas, tô vendo três. Eu vou pintar ela de pitaia. Três cores, né? Vocês já sabem. Aliás, vou botar quatro cores. Pitaia, uva, berinjela para as sombras mais escuras. E vou clarear com o rosa seco, lilás seco. Vamos lá. Vou passar um pouquinho de diluente também, tá? Para facilitar.
já que eu tenho. É, isso, Glória, é da rifa. Eu ainda vou ver se eu vendo mais algumas, que eu ainda não arrumei nem o da máquina ainda. Olha lá, essa e essas que estão solta. Lilás seco, é o lilás seco. Se você não tem o lilás seco, sabe o que você pode fazer? Pegar o rosa ciclame, ó, misturar com um pouquinho de branco. Ou mudar, né, pegar aí outra cor e pintar ela também. Como vocês ultimamente estão fazendo, ó. Pitaia. Realmente, Gilda, as novas vieram muito boa e mais forte o tom. Não, uso não, Jaque. Esses aqui é tudo Deus que prepara, né? A maioria é eu que ganho. Eu não uso porque eu soube que é muito bom. Eu não uso porque eu não tenho. E aqui não vende. Esse aqui foi a irmã Ide que me deu. Tá? Aí o que Deus vai preparando, eu vou usando. Porque como eu uso muito, né, Jaque? Aí sempre Deus prepara. Até porque se eu comprasse, eu ia gastar bastante dinheiro, porque são várias aulas por dias. Aí imagina quanto não ia de tecido. Esse aqui é um tecido, ele é muito bom, muito fechado ele. Eu gostei dele. Agora gente, eu vou dar uma dica. Aquele também que eu vi da Magalu é o pitaia. Você pode utilizar, se não tiver o pitaia, tem outra cor que parece muito com pitaia. Ou pode ir com o vermelho carmim. Pode ir com o... Gente, tem outra cor que parece muito com pitaia. Agora eu esqueci ela. Mas pode ir com o carmim, tá bom? Ou pode ir até com o amora. Porque tem uns tecidos, tem uns tecidos que ele vem tipo uns carocinhos, umas minhoquinhas assim. Ele é muito ruim de pintar. Magenta não, é outra cor. Não, gente, tem outra que parece muito com ele. Fúsquia, muito bem, Jaque. O fúsquia, tá? Fúsquia é quase igual pitaia. Olha lá. Isso, fúsquia. Vamos lá. E agora a sombra, aonde? Pé das pétalas, só que algumas eu vou dobrar a ponta. Eu vou com uva para dar já uma sombra, ó, já venho com uva causando uma sombra mais rasa, tá? Ó, cor uva, olha que linda essa combinação no pé da pétala. Eita, gente, essa aqui, ó, ela tá por cima dessa. Tá? Eu pintei ela de adiantado, mas ela tá por cima dessa. Mas já pintei, então. Vamos lá.
Ó, uva. Né? A gente vem fazendo aqui nossa sombra. Por baixo. E eu vou dobrar algumas pétalas. Essa aqui eu vou dobrar a ponta. Quando você vai dobrar a ponta, o que é que você faz? Sombra na pontinha, ó. Tá? Faça aqui o meu contorno. E já venho com a minha sombra. Ó. Dobrando ela. Vou dobrar essa aqui também. Eu quero essa pétala bem dobradinha aqui, ó. Então eu venho com o meu uva, fechando ela aqui. Olha lá. Linda, eu amo essa cor. Também vou dobrar essas aqui, todas essas que estão por fora. Eu vou dar aquela dobradinha para ela não ficar muito espantadinha. Então eu venho só com um pouquinho de sombra, fechando ela. E agora, Luz, lembra que eu falei que eu iria com uma segunda sombra? Eu vou com o berinjela. Dá mais profundidade aqui no pé, tá, ó? Dou aquela entradinha com berinjela. Berinjela é quase preto, né? Vocês acreditam que é a primeira tinta berinjela que eu tenho, que eu peguei na vida? Olha lá, fecho mais as minhas sombras. Olha que belezura, gente, essa rosa. Né? E vamos com uma cozinha clara, tipo rosa ciclame. Tipo, você pode misturar aquela cor que falaram aí, o magenta, com um pouquinho do branco. Aonde? Aonde aqui, gente? Olha bem. Já tá marcado aqui, né? Onde vai a minha luz. Ó, aonde não foi tinta. Coloco e tenho de fazer o quê? A união. Limpo o pincel e venho organizar. Você tem de ser organizado com a sua pintura, né? Que aí é onde a gente despeja aquele amor na pétala. Olha lá. Mas eu vi que tem... Vocês estão indo muito bem, até já postei a metade das rosas de vocês e vou postar o resto. Eu amei o trabalho de vocês. Alguns com alguma dificuldade, mas todos nós temos, né? Não é verdade? Por mais que você saiba pintar, você sempre vai ter dificuldade. Ó. Coloco. Até hoje eu tenho algumas dificuldades. Frutas mesmo, eu prefiro pintar flores do que próprio frutas. Olha lá, né? Aonde aqui? Nessa parte branca. Porque a outra tá escura que dobrou. Então a luz bate aqui. Cuidado para não cobrir a sua sombra. Olha lá, que belezura, gente. Tá bom? Entenderam até aí?
Vamos lá, diluente. Pode sim, Márcia. Pode, com certeza. Olha lá. Deixa uma olhadinha e venho com o Fusca. Quem não tem o Fusca, eu acho que até o magenta vai ficar legal também, né, gente? Que com o diluente, ela abre pra bem um pouco a tinta. Tá bom? Então dá pra você ir com o magenta. Gente, só um segundinho, deixa eu só mandar aqui um. Só um segundo, tá? Só um segundo, gente. Tô pedindo aqui um lanche que eu esqueci de pedir. Deixa eu só mandar aqui a mensagem. Pronto, vamos lá, né, que não pode parar para que a sua tinta não seque. Então, o que é que eu vou fazer? Vou dar uma retocada para que a tinta fique úmida.
Pronto, e aí? Vamos lá, né? Essa aqui tá por baixo. Vamos com uva. Primeira sombra, uva. Ó, sombra do pé da pétala, né? Que vocês sabem que é obrigatória para separar uma pétala da outra. E a gente sempre dá aquela, né, aquela puxadinha nela. Quando a pétala for grandona, gente, deixa eu bater aqui ver se uva sai. Quando a pétala for muito grandona, tipo essa, a gente sempre dá mais uma subidinha, né, com a sombra. Ó, venho mais aqui um pouquinho. Aí, como estávamos dobrando as pontas das pétalas, vamos dobrar, ó, essa aqui. Eu só não posso dobrar muito aqui na beirada, por exemplo, ó. Eu não posso dobrar essa beirada aqui, tá? Em cima da outra, para que não fique sombra com sombra. Se eu quiser dobrar essa beirada assim em cima da outra, eu tenho de subir um pouquinho, ó, a minha sombra, tá bom? Para que fique luz fazendo oposição à sombra. Não pode epitaia essa cor. Não pode ficar a sombra batendo na sombra. Ó, aí eu vou dobrar aqui, tá? Dobrar essa ponta. Aqui também, né? Vou dar aquela dobrada. Quero que vocês trabalhem mais essas pétalas dobradas para ficar mais difícil a vida de vocês. É não, gente, pra vocês trabalhar mais mesmo, né? Tem de ficar cada vez um pouquinho mais difícil. Vocês irem tendo mais dificuldade. Tá bom? Pegando todas as técnicas. Olha lá. Vamos com a segunda sombra, né? Pra dar mais profundidade ainda aqui. Ó, venho aqui por baixo para separar da de cima. Se eu vim aqui por baixo, olha bem. Eu vim aqui por baixo, né? Tá emendada sombra com sombra. Eu vou ter de pegar de cima e clarear. Por isso que eu disse, cuidado para não emendar sombra com sombra. Gente, olha que coisa linda, ela vai ficando. Aí a gente pega a luz, vem aonde? Nessa parte que eu não toquei, ó. Vou vir aqui, separar, né? Separar aqui, ó, da sombra de cima. Ó. E fazer aqui a minha luz. Aqui, porque essa pétala envergou. Então a gente vem passando, ó. E puxando pra cima e pra baixo, tá bom? Ó, cima e pra baixo, até organizar bem. Tá bom? Ó, organizo, fica tudo bem compactada.
Olha que linda. Vamos lá para outra. Venho aqui, tá? Como é o formato da pétala? É assim, para cima e para baixo, né? Então a gente segue, ó, separar aqui uma pétala da outra com um pouquinho de luz. Venho para cima e para baixo, só que apagando a marca do pincel, ó. Tá? Segunda sombra só no pé. É o... Perdão, gente, se eu não falei ainda. Berinjela, tá, Nelly? Berinjela. Olha lá, vamos separar aqui essa briga. Então eu venho aqui na de cima, um pouquinho de luz, separa essa confusão. Isso, Nelly, a berinjela, tá bom? Até aí tudo bem, né? Até essas pétalas abertas. Vamos lá, abriu essa, essa e essa. Vamos lá, pitaia ou fúsquia, ou pode ir até com aquela, com magenta. O importante é que pintem. Essas aqui, gente, não tentem dobrar mais, tá bom? Não tentem mais dobrar, tá ótima. Você já dobrou as de baixo. Essas aqui de cima, ó, a gente não dobra mais. Essa aqui eu ainda vou dobrar. Pincel pequeno e observação. Desenhar o risco, observar o risco. Tá bom? Que aí é onde a gente tira a dificuldade do miolo. Olha lá. Venho com a primeira sombra, uva. Fazer a vou dar uma dobradinha aqui, ó, nessa ponta. Ó, até aqui. Ali tem sombra, eu não vou. E vamos para a segunda sombra, tá bom? Segunda sombra, ó. Vou dar uma entradinha aqui, marcar ela bem. Nós também temos... Gente, essas dificuldades que vocês têm, a gente também tem, tá bem? Tá certo? É observar. Se nós vacilar, erra o miolinho.
Todo mundo tem essa dificuldade lá naquela parte dali, ó. Tá bom? Se a gente não observar. Não pense que só é vocês. É questão de prática, né? Porque a gente pratica muito, pinta muito. Vamos lá, Rosângela. Observar aí bem esse miolo. Ó, pego a luz. E venho aqui nessa parte. Puxando para baixo, tá bom? Venho puxando para baixo. Aqui a mesma coisa, ó. Venho puxando. Passo. E a gente vem puxando. Estamos chegando nele. De Deus. Na descrição do vídeo tem a lista completa 480 hinos cantados com letra. Curta o nosso vídeo, inscreva-se em nosso canal para receber vídeos toda semana. Comente o que achou desse vídeo e onde você mora. Deus te abençoe. Que nada, toda rosa sempre a gente vai. Sempre a gente pinta uma. A rosa assim, sempre a gente se encanta com uma, depois pinta outra, se encanta com a outra. Olha lá. Primeira sombra, venho com a segunda. É porque vocês amam essas rosas de cores fortes. Eu já percebi isso. Vocês amam a rosa vermelha, a rosa com esses tons fortes, gente. Ó, vamos aqui, ó. Puxando para baixo. Tá bom? Que você não vai dobrar, você passa a tinta no contorno, ó, puxa para baixo.
Pessoal, só fechar aqui a porta da sala, só um segundinho. Vamos lá, tá chegando. Agora, gente, você começa a olhar o desenho, ó. Tá bom? Olha bem, ó. Começa a olhar, tá bom? Ó, as aurelinhas. Quais são aqui, ó? Essa. Essa. Essa aqui. E o resto tudo pétala, tá bom? Observa, vai observando e pintando. Eu vou pegar aqui também, para mim ir observando, senão a gente acaba se perdendo. Ou você já marca com o lápis as sombras. Não é só vocês que se perdem, a gente, se não prestar atenção, acaba se perdendo. Ó, vou passar clareador. E vou começar aqui por baixo, por esse meio. Já vai? Gente, deixa eu só pegar aqui o meu lanche. Me desculpa mais uma vez. Deixa eu pegar aqui o meu lanche rapidinho. Tá bom? Só um segundinho. Não saiam daí. São essas alcinhas que eu chamo de aurelinha, tá? Essas alças, essas beiradas. Pessoal, voltei. Pessoal, já voltei, tá bom? Não corram, não vão dormir. Por favor.
vamos lá, finalizar. Não. Vamos começar aqui por baixo, ó. Por esses meios. Ó. Sal clareador. Entre esses meios, gente. Aqui, ó. Vendo? Peguei esse meio, olha bem. Passei esse meio, essas pétalas soltas, eu deixo. E vou com o meu pitaia. Ó. Ó, deixei as pétalazinhas soltas. Olha lá, tá certo? E vamos lá. É, embaixo dessas pétalas soltinhas, que eu chamo da orelhinha, ó, essa beirada, essa pétala aqui, ó, tá certo? Embaixo dela e em cima, sempre vai ter sombra. Então, eu pego aqui a sombra e venho, ó. A primeira sombra. Embaixo, em cima. Ó, aqui também. Aí você vem, pincelzinho pequeno. Ó, aqui. Olha lá. Tô vendo? E agora pego mais um pouquinho da sombra escura para dar uma profundidade a mais. Vem aqui embaixo. Venho aqui. E isso, gente, vai lhe fazer o quê? Isso vai soltando pétalas, tá bom? Isso vai soltar essa, depois essa. E assim vai até que você vai pintar todas as pétalas. Pega agora a luz. Amém, Gilda. Deus abençoe. Ó, venho aqui onde eu não toquei. Vendo? E venho aqui também aonde eu não toquei luz. E vamos subindo. Aí, ó, passar um pouquinho de diluente nessa, já liberamos essa. E assim você vai vendo que vai liberando as pétalas. Tá, ó, liberou essa. E quando eu pinto essa, já libera essa. Eu posso pintar as duas? Pode, ó. Você pode vir pintar essa e pintar essa de cima. Ó, com muita calma, o que é que separa as pétalas? Professor, é a sombra. Sim, então se eu sei que é a sombra, eu só preciso ir no pé dessa pétala e colocar a sombra para separar ela da de cima. Ó, separou? Separou. Embaixo tá separado? Tá, porque embaixo dela tem sombra. Tá bom? Venho aqui no pé dessa também. Coloco sombra. Quer ir com a segunda sombra? Vamos lá, pegar uma segunda sombra.
separar mais ainda, ó. Olha lá. E agora? Luz, professor. Então, vamos pegar a luz. Tinta na pontinha, eu venho aqui, ó. Bem pouquinho. Pra não invadir a... Ó, venho nessa... E puxo para dentro. Pincel pequenininho. Olha lá. Pétala por pétala. Vamos lá. Agora já descobriu qual? Esse lado. Aí você vai pintando em volta até ficar só o miolinho. Gente, se pinta primeiro o que está por baixo. Então, as pétalas que estão ficando por baixo, a gente vem pintando. Onde é a sombra? No pé da pétala. Vamos lá no pé. Segunda sombra, vou dar uma aprofundada aqui, ó. Olha lá, e emendou essa sombra com essa. Então vamos ter que separar com a luz. Pego aqui a luz. Puxando para dentro. E dou aqui uma separada, ó. Sempre que unir sombra, você tem que separar. Ó. Puxo para dentro. Apagando a marca do pincel. Essa tem pétala à vontade, né, gente? Venho, ó. Vamos aqui. Vamos pintar logo esse miolinho gordinho. Que tá por baixo dessas pétalas. Gilda, eu apostila, a minha próxima será a de Natal. A paz de Deus. Na descrição do vídeo tem a lista completa, 480 hinos cantados com letra. Curta o nosso vídeo. E venho com a sombra. Olha lá uma orelhinha, né? Essa beiradinha. Então, embaixo dessa beiradinha tem sombra. Ó. Sombra aqui. Vem um pouquinho aqui. Só um pinguinho. Porque de um lado eu tenho sombra, eu não posso ir com sombra. Desse lado vai ter sombra nesse pé de pétala, eu não posso ir com sombra. Então, eu coloco só ali mesmo. E já venho com a luz. Ó. Tá? Pra que não bata sombra com luz. Sombra com sombra.
Já venho para essa. Vou encher essas também, ó. Por isso que ela tem sombra embaixo e já tem sombra em cima. Olha lá. E nessas daqui de baixo não precisa mais sombra, apenas luz. Pego aqui a luz na ponta e venho, ó. E puxo para dentro. Faço isso. Vamos lá, naquela outra ali, ó. Venho com a sombra. Pé de pétala, sombra. Para separar uma da outra. Vou colocar um pouquinho aqui mais. A paz de Deus. Na descrição do vídeo tem a lista completa, 480 hinos cantados com letra. Então, gente, é só separar elas uma por uma com luz e sombra. Você vai ter que separar por menor que seja a pétala. Ó, segunda sombra. Vem aqui. Colocar um pouquinho dessa segunda sombra aqui, separando. Tinta na pontinha do pincel. Puxar para baixo. Olha lá. Tá vendo que vai ficando, vai se acabando as pétalas automaticamente? Aí agora eu vou pra outra pétalazinha aqui atrás, ó. Deixo só esse beiral. Vou ter de botar sombra no pé dessa pétala também, por menor que seja, mas eu tenho. Aí eu já vou aqui, quando chegar nessa pontinha, eu vou só com a sombra mais escura, para eu não me atrapalhar muito, ó. Vem um pouquinho da sombra mais escura, aqui por trás, ó.
tá? Para você não se atrapalhar. Vou colocar até um pouquinho aqui nessa de trás. Pra separar bem uma da outra. E iluminar. Tá bom, Jack. Tudo bem. Oi, Maria Alves. Tudo bem? Ó. Tá vendo, gente? Então é paciência. Não é que seja dificultosa. Não, é uma coisa que vai levar mais tempo. Ó, ficou só aquele miolinho. Vamos lá. Preencher parte por partes. Essa parte aqui de trás. Olha lá, ainda tem bem pequenininha. Por trás. Aí já coloco a sombra. Vou vir com a sombra só escura. Ó. Tá? Aqui. Separei. Venho com um pinguinho de luz. Clarear. Tá? Ó. Clarear aqui. Pega o pincel zero. Um pincel pequenininho, gente. Pra vocês não se atrapalharem. Pincel número 2. O menor que tiver. Eu tô indo com o maior porque eu tenho prática, ó. Vem aqui no miolo. Olha lá. Escurecer ele um pouquinho. Pezinho dele aqui, ó. Tá vendo? E dou uma leve clareada também, ó. Perceberam que é só questão de ir liberando as pétalas e você ir fazendo. Sombra e luz. Um pouquinho da sombra. Não tem para onde correr. Você vai ter de fazer em todas. Observação, Dilma. Observação, ler a planta, né? Você pega aqui é a nossa planta, ó, planta baixa, né? Isso aqui é uma planta baixa de uma rosa. Você tem que pegar essa planta baixa e ir lendo e observando, tá bom? Cada detalhe dessa mesma planta. E transformar ela em 3D. A mesma cor, tá? A mesma cor, ela toda. Eu tô trabalhando ela com a mesma cor. Olha lá. Venho novamente aqui na beiradinha agora. Olha lá, pego a luz, pontinha do meu pincel e venho, ó, vira até a mão para ter apoio. Puxando para dentro. Olha aí. Fui até que dei conta de terminar ela. Obrigado, gente. Vamos lá, fazer agora umas florzinhas aqui branca. Cinco pétalas. Cuidado para não exagerarem na quantidade de flor, tá? Que às vezes vocês pegam, faz a rosa capricha e acaba se empolgando nessas florzinhas
e fazendo ela demais. Pronto. Vou pegar agora um pontinho do berinjela. É, só que ela dá rasteira, tá? Ela ajuda e ela também dá rasteira. Quando a gente faz ela demais, acaba ficando feia. Ou ela solta, né? Voando. Ó, pega o próprio berinjela, faça a pontinha delas. Pronto, finalizamos. Mando sim, tá bom? Essa foi nossa aula, um pouquinho demorado, gente, né? Um pouquinho tarde, já vai terminando, quase 10 horas. Espero que vocês tenham gostado, tenham aprendido um pouquinho, tá bom? Consegue sim, não diga nunca será. Diga eu vou conseguir em nome de Jesus. As palavras têm poder, né? Diga eu vou conseguir em nome de Jesus. Pensa positivo, deixa esse medo que faz as mãos tremer, faz esquecer. O medo faz esquecer, ver coisa. O medo faz tudo, gente, tudo. Não é verdade? Faz a gente tremer, a gente vê muita pétala, a gente vê... o pincel não vai, o pincel fica ruim. Então deixa esse medo de lá. Vai conseguir sim, tenho certeza. Já tô vendo as belezuras. Ainda vou postar no Face. Tá bom? Uma noite abençoada a todos. Fiquem todos na santa paz de Deus.